Senhoras deputadas, senhores deputados, muito bom dia. Vamos dar início à reunião ordinária da Comissão de Finanças e Tributação desta Casa. Sejam todos bem-vindos, que todos efetivamente tenham um bom ano de 2022. Também deputado Bruno Souza presente. Senhores deputados, recebo cópia do ato da mesa de número 004 de 2022, comunicando que, a partir de hoje, o deputado Fernando Krelin substitui o deputado Jerry Comper nesta comissão. Seja bem-vindo, deputado. Senhores deputados, receberem seus respectivos gabinetes cópia da ata da 37ª reunião ordinária da Comissão de Finanças e Tributação, referente à terceira sessão legislativa da 19ª legislatura, bem como também ata da 10ª reunião conjunta da Comissão de Constituição e Justiça, Comissão de Finanças e Tributação e Comissão de Trabalho, Administração e Serviço Público da 3ª sessão legislativa da 19ª legislatura, realizada no plenário Osni Regis. Em discussão, ambas as atas, não havendo quem queira discutir, em votação. Os senhores deputados, com cópia, permaneçam como se encontram, aprovado. Recebemos do excelentíssimo senhor secretário de Estado da Fazenda, Paulo Eli, o ofício de número 0101/2022, que trata do relatório resumido da execução orçamentária do sexto bimestre de 2021 e o relatório de gestão fiscal do terceiro quadrimestre de 2021 do Estado de Santa Catarina, para fim de observância das competências dispostas no artigo 102, parágrafo 1º, inciso 2º da Constituição Estadual. Solicito a assessoria que disponibilize cópia do referido ofício aos todos os senhores deputados. E precisamos marcar a data da vinda do senhor secretário da Fazenda. Eu peço assessoria que faça a sugestão de data para que possamos aprovar aqui na comissão. Também recebemos ofício de número 59/2022, expedido pelo senhor Davi Christian Bussarello, que é o secretário-chefe da Secretaria de Defesa Civil, que trata também do requerimento da Secretaria Nacional de Segurança Hídrica, o qual solicita documentos adicionais para analisar o convênio 883988/2019, cujo objeto é a recuperação da barragem de contenção de Chias Norte, no município de José Boaté. Também disponibilize para os senhores deputados e senhoras deputadas. Vamos à pauta. Com a palavra, deputado Silvio Drevic. Senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, bem-vindo, deputado Fernando Krelin, meu vizinho da cidade de Joinville, certamente dará uma grande contribuição nesta comissão. Senhor presidente, trago para, inicialmente, o projeto de lei do deputado... Projeto de Lei 165, de autoria do deputado Paulo Roberto Exel, que dispõe sobre a garantia de acessibilidade para as pessoas surdas e com necessidades especiais relativas à deficiência auditiva por meio de interpretação simultânea em libras e legendas em todas as transmissões oficiais da administração pública direta e indireta no âmbito da Administração Pública do Estado de Santa Catarina. Eu devolvo sem manifestação, senhor presidente. Meu voto era vista, portanto, devolvo sem manifestação. Senhores deputados, trata-se do projeto de lei 0165.0/2020, de autoria do deputado Paulo Roberto Exel, que dispõe sobre a garantia de acessibilidade para as pessoas surdas e com necessidades especiais relativas à deficiência auditiva por meio de interpretação simultânea em libras e legendas em todas as transmissões oficiais da administração pública, direta e indireta, no âmbito da administração pública do Estado de Santa Catarina. O projeto de lei, no âmbito interno dessa comissão, tem como relator o deputado Bruno Souza, e sua excelência emitiu o seu relatório de voto pela rejeição da matéria. No entanto, o deputado Silvio Drevic fez um pedido de vista e foi aprovada uma solicitação de diligência. Cumprida a diligência, retornou a esta casa
o deputado Silvio, após verificação do pedido da diligência, faz a devolução sem manifestação. Então, continua prevalecendo o relatório e voto do deputado Bruno. Vossa Excelência mantém o seu relatório e voto, deputado Bruno. Sim, presidente. Nessa comissão, os requisitos para rejeição estão postos. Não é aqui um julgamento de mérito, mas um julgamento apenas dos requisitos da Comissão de Finanças, e eles seguem postos aqui. Em discussão, o relatório e voto do deputado Bruno Souza, que é pela rejeição da matéria. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os senhores deputados concordam, permaneçam como se encontra. Aprovado. O projeto está rejeitado. Nome de intento desta comissão. Deputado Silvio, continua com a palavra. Trago também o projeto de lei, o voto, o projeto de lei 272/2021, de autoria do deputado Márcio Machado, dispõe sobre a obrigatoriedade das prefeituras e entidades municipais exporem a bandeira símbolo do Estado de Santa Catarina, juntamente com entidades envolvidas nas artes de mídia digital e, ou impressa de divulgação de obras ou programas municipais de qualquer natureza, quando total ou parcialmente custeadas por recursos financeiros do Estado de Santa Catarina. Do meu voto, senhor presidente. Analisando todos os aspectos que cabe a esta comissão, no que diz respeito aos financeiros e orçamentários, quaisquer proposição que importe em aumento ou diminuição da receita ou da despesa pública, quanto à sua compatibilidade ou adequação ao plano plurianual e à lei de diretrizes orçamentárias no orçamento anual. Nesse sentido, verifico que o projeto de lei não implica em aumento de despesa pública, tampouco em redução de receita. Portanto, senhor presidente, meu voto é pela aprovação da matéria. É pela aprovação do relatório e voto do deputado Silvio Dreve, que relator nesta comissão ao projeto de lei 0272.1/2021, que de autoria do deputado Márcio Machado. Em discussão. Presidente. Deputado Bruno, com a palavra. Presidente, eu primeiro me surpreendo, quero manifestar aqui minha surpresa com o fato desse projeto ter passado na CCJ, né? Acredito que a relatoria da matéria não foi muito atenta no que está posto aqui. Nós estamos obrigando os municípios a divulgarem a bandeira do Estado nas suas obras e nas suas realizações. Se já seria inconstitucional você incumbir a administração pública estadual de uma nova obrigação, imagina obrigar uma administração pública municipal. Já seria inconstitucional impor uma obrigação a um poder estadual, quanto mais a um municipal. Fere duplamente aqui a nossa Constituição. Além de ferir o princípio do federalismo, também fere aqui o princípio constitucional de não atribuir função a poder recíproco, né? Então, é duplamente inconstitucional. Eu, como municipalista, eu vejo isso aqui como uma agressão à autonomia dos municípios. Infelizmente, aqui na Comissão de Finanças, nós não podemos fazer análise da constitucionalidade da matéria. Mesmo assim, eu vou pedir vistas, porque isso aqui está gritante, que a CCJ e a relatoria tenham deixado isso aqui passar. Visto em gabinete, deputado Bruno Souza. Deputado Bruno, Vossa Excelência, com a palavra agora. Presidente, eu tenho em minhas mãos também um voto de vistas ao projeto 152.5 de 2020, que é de autoria do deputado Paulo Roberto Eixel, e ele dispõe sobre a criação do programa do Vale Gás no estado de Santa Catarina e adota outras providências. Eu vou direto ao voto. Considerando a matéria sobre a ótica da presente comissão, eu reitero que o projeto tem como objetivo criar o programa de Vale Gás no estado de Santa Catarina, destinado a atender famílias consideradas carentes nos termos da Lei Federal 8.742, de 7 de dezembro de 93, integrantes no CAD, o Cadastro Único para Programas Sociais, que consiste na entrega de cartão magnético com crédito financeiro correspondente ao valor da recarga de gás de cozinha em botijão P13, que será utilizado pela família beneficiária.
Trata-se, portanto, de projeto que visa expandir a atividade governamental, acarretando, claro, aumento de despesa. A Secretaria do Estado da Fazenda, em consulta realizada por essa comissão, entendeu pertinente o encaminhamento dos autos às diretorias de planejamento orçamentário e do Tesouro, os quais responderam conforme passo agora a citar. Diretoria do Tesouro, por se tratar de aumento de despesa obrigatória de caráter continuado, porque afinal o programa ele não tem termo, a medida deve atender ao que dispõe os artigos 16 e 17 da Lei de Responsabilidade Fiscal, devendo estar acompanhada de estudo de impacto orçamentário e financeiro da proposta, bem como a previsão das medidas compensatórias consubstanciadas em aumento permanente de receita ou redução permanente de despesas, como forma de se adequar ao equilíbrio fiscal. Outro sim, a Emenda Constitucional 109/2021, no artigo 167-A, instituiu a exigência de avaliação bimestral de relação entre despesas correntes e receitas correntes, que é, no final é a poupança corrente, 200 federados, no qual estabelece que, a partir do atingimento da proporção de 85%, é facultado ao ente aplicar os mecanismos de reajuste fiscal que restringem o aumento da despesa corrente. Por último, na última verificação realizada, então, em outubro de 2021, esse indicador de poupança corrente foi de 84%, o que denota a necessidade de cautela na assunção de novas despesas. Já a diretoria de planejamento, ou seja, o Tesouro aponta aqui que, como é despesa corrente, de caráter continuado, precisaria atender ao que preconiza a LRF no seu artigo 16 e 17, o que não está atendido aqui. Já a diretoria de planejamento orçamentário diz que, nos autos do processo, até o momento não constam as prerrogativas inerentes à implantação do programa Vale Gás Santa Catarina, referente à estimativa de impacto orçamentário financeiro no exercício em que deve entrar em vigor e nos dois subsequentes. Mesma coisa, não há aqui a previsão. É uma despesa de caráter continuado, então precisaria, sim, precisaria ser demonstrado qual o impacto, qual a fonte de receita, não tem nada disso aqui. Quanto à possibilidade de assunção de despesas com os recursos ordinários previstos, a DIT sugeriu consulta à Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social, que informou, por meio da gerência de planejamento, a avaliação que... E agora é a Secretaria do Estado de Desenvolvimento Social falando. Considerando as manifestações emitidas pela Secretaria de Estado da Fazenda e não havendo previsão orçamentária e financeira de recursos ordinários previstos e disponibilizados no orçamento dessa secretaria, a gerência de planejamento e avaliação, atenção, não vê a possibilidade de atendimento da demanda. Já a Procuradoria-Geral do Estado, na mesma esteira, opinou pela observância dos apontamentos levantados pela DIT e pela DIOR, e que, no mérito, a manifestação da unidade é contrária a qualquer medida que imponha aumento de despesa. Deste modo, considerando, o retrato das finanças públicas delineados pelo órgão fazendário, bem como, 2, o ambiente de incerteza fiscal que o Estado se encontra, julgo imprescindível que essa comissão observe os apontamentos citados pelo Tesouro, pela Diretoria Orçamentária e pela própria Secretaria de Desenvolvimento Social, principalmente levando em conta que não há recursos disponíveis e que a eventual aprovação da medida obriga o Estado a conduzir ações nesse sentido, elevando o gasto público em evidente descompasso com o artigo 16 e 17 da LRF. Pelas razões acima, com fundamento no artigo 144, inciso 2º, em conjunto com o artigo 73, ambos do regimento interno dessa Casa, voto pela inadmissibilidade da matéria, inadmissibilidade da continuidade da tramitação, dada a incompatibilidade financeira e, no mérito, pela rejeição do projeto. Senhores, não é uma questão aqui de se é bom ou não é o Vale Gás, não é isso que está em jogo aqui nessa comissão. Essa comissão, aqui nós temos que fazer atenção aos aspectos orçamentários e ver se os projetos atendem e estão compatíveis com a LRF. Não está. Senhoras deputadas, senhores deputados, trata-se do projeto de lei 0152.5/2020, de autoria do deputado Paulo Roberto Eixo, que, no âmbito interno desta comissão, no período de sua tramitação, foi designada a deputada Luciana Cavinatti para relatora da matéria. Sua Excelência emitiu o seu relatório e voto pela aprovação do presente projeto de lei. No entanto, houve solicitação de vista do deputado Bruno, que solicitou o diligenciamento da matéria. Foi feito o diligenciamento, retornou o diligenciamento e foi dado conhecimento aos senhores deputados, inclusive o deputado Bruno. E o deputado Bruno, em razão desse diligenciamento, emite um voto vista ao projeto de lei 0152.5/2020, que é pela rejeição da matéria. No entanto, a precedência, o relatório de voto da deputada Luciane Cabinati. Pergunta à sua excelência, a senhora mantém o seu voto? Presidente, eu mantenho. Eu quero só fazer uma referência ainda em relação à questão
porque essa matéria foi apresentada pelo nosso deputado Paulo Essel, portanto, de origem parlamentar, mas, quando nós analisamos o Vale Gás, que foi aprovado no Congresso Nacional e que já é lei, assim como o auxílio emergencial, ambas as matérias foram de origem parlamentar. Ambas as matérias foram de origem parlamentar, de autoria parlamentar, aprovadas pelo Congresso e não vetadas pelo presidente, se tornaram leis e é hoje um benefício, né? Um benefício. Eu quero reforçar aqui a importância que tem esse benefício, já que as famílias mais pobres, mais carentes, são as mais afetadas, atingidas. E nós estamos vivendo um momento de recorde de arrecadação. Basta ver as contas do ano passado e as contas desse ano. Então, eu mantenho meu voto, sim, em defesa do projeto de lei e também por entender que já tem uma prerrogativa, né, de um benefício que foi aprovado de origem parlamentar a nível federal e sancionado pelo presidente da República. A deputada Luciana Caminato mantém o seu voto. Coloco em discussão o relatório e voto da deputada Luciana Caminato, que é pela aprovação da matéria. Deputado Bruno, por gentileza. Com todo respeito à deputada relatora, ela faz aqui uma defesa de mérito, né? Ela faz uma defesa mostrando que as pessoas precisam, e, claro, quem está mal no Brasil sempre precisa, né? Mas não é o que está em discussão nessa comissão aqui. Essa comissão, ela deve verificar se o projeto atende ou não os requisitos da LAIF. Conforme eu comprovei e provei aqui, não atende. A função dessa comissão é uma comissão de finanças, não é uma comissão que tenha outro nome, é finanças e orçamento. Não atende aos requisitos orçamentários. E, senhores, nós não podemos começar a usar aqui o argumento de dois erros fazem um acerto. Não é porque o Congresso Nacional errou e aprovou um projeto ilegal que nós agora, que se tornou legal agora essa casa fazer isso, porque isso é um perigo. Daqui a pouco nós vamos começar a propor projetos de origem parlamentar aqui de criação de despesas a torto e direito. Eu também quero, então. Todo parlamento pode agora, qualquer parlamentar pode criar o que quiser agora, sem se preocupar com a LRF, com a constitucionalidade, nada, porque dois erros fazem um acerto, segundo esse argumento. Se o Congresso aprova, então está liberado. Não é assim, né? Não é assim. Eu acho que essa comissão tem que fazer seu trabalho e se ater aos objetivos dessa comissão para que ela possa também ser respeitada na sua atuação e ser levada a sério aqui essa comissão, né? Senhor presidente. Deputado Silvio Deve, deseja falar? Sim, senhor presidente. Se Vossa Excelência me permitir. Sim. Deputado Silvio, depois deputado Sargento Lima. Ok. Obrigado, senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas. Bom, primeiro que o comparativo, eu entendo que o projeto tem boas intenções, mas a comparação com o que foi aprovado no Congresso, como eu não conheço, ou melhor, não tenho informação, não tenho informação, se lá no Congresso eles aportaram, ou seja, previram na lei orçamentária os recursos de onde seriam provenientes. Esse é um fato. Então, se o Congresso aprovou, provavelmente, houve a indicação de onde seria utilizado os recursos para fazer frente ao programa. Esse é um ponto. Dois, se nós aprovarmos e criarmos uma expectativa diante ao usuário desse projeto, que traz um benefício, evidentemente, mas que, por outro lado, o governo pode vetar. Nós criamos uma expectativa e não acontece. E isso é uma frustração, tanto para nós, quanto para o usuário que já está com a sua mente acertada no sentido de que vai receber um benefício e depois não acontece. Então, a minha preocupação, senhor presidente, e a relatora do projeto, como o voto vice deputado Bruno, é no sentido de nós aprovarmos algo que depois não entre em execução. Isso seria muito desagradável.
diante das manifestações das diligências que foram enviadas pelo deputado Bruno Souza. Se eu entendi bem, a PGE é contrária, a Secretaria da Fazenda é contrária. Então, a tendência de haver o veto é muito provável. Eu não gostaria depois aqui aprovar e manter, ou seja, ou melhor, derrubar o veto depois. Aí nós não conseguimos e criamos essa frustração. Então, eu penso que é o momento de prudência. É de, primeiro, ter a certeza de que esse programa pode ser viabilizado pelo governo. Agora, se o governo está dizendo que não é possível, então nós já temos uma informação que é bem provável o veto. Por isso, a preocupação, senhores deputados e senhoras deputadas. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, deputado Luciano Caminati. Eu vou retirar de pauta esse projeto e vamos tentar fazer uma articulação com a Fazenda, né, mesmo que não é de minha autoria, para tentar sanar as dúvidas aqui que o deputado Bruno levanta e, quem sabe, também nesse período sensibilizá-lo para nos ajudar a encontrar uma saída e aprovar o projeto. Obrigada. Posso só fazer uma... Deputada Marlene Solidariedade, passa a palavra. Há uma questão de uma deputada Luciana Caminati retirando de pauta, pedindo a retirada de pauta. Está retirada de pauta, mas sem prejuízo da fala da deputada Marlene e o deputado Sargento Lima. Deputado Marlene. Só gostaria de falar já, retirou de pauta, mas eu acho que é muito importante essa consulta, já foi feita pelo deputado Bruno, acho que ficou muito claro que pela lei de responsabilidade fiscal nós não temos, nós não podemos aprovar esse projeto aqui. Nós temos, além disso também, já uma lei federal que prevê que os critérios são basicamente os mesmos para atender, então não faria muito sentido ter uma outra lei que dando o mesmo tipo de benefício, né? Então já existe o benefício a nível federal, mas eu acho que seria interessante também consultar se no governo federal, como disse o deputado Silvio, no Legislativo Federal, se foi no Congresso, se foram atendidos aqueles critérios, né, de, como disse o deputado Bruno muito bem aqui, da lei de responsabilidade fiscal, acho que são os artigos 14, 15 e 16, né, que nesse caso aqui não estão sendo previstos. Então, acho que se a gente conseguir atender essa, aqui sem demérito do projeto, muito pelo contrário, mas se já existe um programa que atende os mesmos critérios, né, a nível federal, já não faria sentido a gente criar o mesmo programa aqui. Eu não fiz uma comparação, mas o primeiro artigo já vi que é a mesma coisa, então talvez seja bom também fazer essa consulta, deputada, para ver se ele não, né, se não é o mesmo, não atende a mesma, ou não tem os mesmos critérios que o do programa federal. Era isso. Deputado Sargento Lima, com a palavra. Se foi retirado de pauta, aí dispensa comentários, presidente. Muito obrigado, deputado Sargento Lima. Deputado Bruno, ainda com a palavra. Presidente, eu tenho também aqui um pedido de diligência ao projeto 391.7 de 2021, que dispõe sobre a publicidade do documento fiscal dos postes utilizados para nova ligação à rede de distribuição e transmissão de energia elétrica do Estado de Santa Catarina. O autor é o deputado Floriano, e eu faço aqui um pedido para que a Secretaria da Fazenda e a Celesc possam se manifestar sobre o projeto. Terminou, deputado Bruno? Sim. Senhores deputados, projeto de lei 0391.7/2021, da autoria do deputado Floriano, e o relator da matéria, deputado Bruno, no nome de intendente desta comissão, requer o diligenciamento da matéria. Em discussão, não havendo quem quer discutir, em votação. Senhor deputado, concorda, pelo menos como se encontra, aprovado o diligenciamento. Senhores deputados, temos ainda aqui extra pauta, o requerimento apresentado pela deputada Luciana Caminati, com o intuito de requerer a realização de audiência pública para tratarmos do projeto de lei 253/2018, que institui o Código de Vigilância Sanitária do Estado de Santa Catarina. Na verdade, esse projeto de lei havia sido arquivado no final da legislatura passada, no entanto, o Poder Executivo remeteu para esta casa um substitutivo global, que já está tramitando. Então, já passou na Comissão de Constituição e Justiça, está na Comissão de Finanças. E também houve uma aprovação de pedido de audiência na Comissão de Saúde. E o requerimento da deputada Luciana Caminati é para que possamos fazer
a audiência pública de forma conjunta com a Comissão de Saúde. É muito, muito importante esse projeto de lei. Ele realmente necessita de uma grande audiência pública. E a sugestão da deputada Luciane Caminati é realizarmos, se aprovado for, essa audiência pública no dia 30 de março, uma quarta-feira, com início previsto para as 9h30 da manhã. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, senhores deputados, com qual permaneço como se encontra, aprovar. Não havendo mais matéria a deliberar, dou por encerrada a presente reunião, mas antes solicitando aos senhores deputados e senhoras deputadas que permaneçam em plenário, pois nós vamos ter em seguida a reunião conjunta com a Comissão de Trabalho para tratarmos do projeto de lei complementar que trata do reajuste do salário mínimo regional de Santa Catarina. Está encerrada a presente reunião e aguardamos em plenário.